E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre algumas coisas aqui importantes sobre o canal e também vou mostrar para vocês a minha coleção de camisas de time. Beleza, galera? Eu sei que vocês vêm aí eu gravando vídeos, gravo vídeo com a camisa, daqui a pouco tô com outra, no próximo vídeo já tô com outra. E vocês ficam em dúvida: qual é o clube que eu torço? Aqui no Brasil, fora do Brasil, e também quantas camisas eu tenho. E eu vou confessar para vocês, são muitas, beleza? Então, se você já gosta desse tipo de conteúdo, já vai deixando o like logo no início do vídeo, deixa o gostei, se inscreve no canal. Se você ainda não for inscrito, clica no botão vermelho, inscrever-se aqui embaixo, porque sempre que eu postar vídeo, você vai estar recebendo todo o conteúdo aqui do canal, beleza, galera? Confesso para vocês também que são muitas camisas de time que eu tenho. Eu vou mostrar todas elas aqui para vocês e no final do vídeo vou falar qual time eu torço, beleza? Antes de eu passar todo esse conteúdo aqui para vocês, já queria pedir para que vocês comentassem aqui embaixo qual time que você acha que eu torço aqui no Brasil, beleza, galera? E aí, quem acertar poderá receber um presente aí nesse final de ano. Beleza, galera? Agora eu tô aqui arrumando minha mala, como vocês estão vendo. Vou viajar lá para Aparecida, que é minha cidade natal, né? Praticamente. Quando eu nasci em Ribeirópolis, mas fui criado em Aparecida pela minha avó. E tem minha madrinha, meus primos lá também. Eu passei boa parte da minha infância, né? Então, Natal, tô indo para lá. Caso vocês queiram que eu grave algum conteúdo lá, mostre o pessoal, mostre a casa que eu fui criado, é o que eu fazia lá. Tudo isso eu quero que vocês comentem aqui embaixo na descrição também. Beleza, galera? Tô lendo esse livro aqui, O Poder da Ação. Quem me segue no Instagram sabe que eu tô lendo ele. Tô aqui na metade já do livro, como vocês podem ver. É, em uma semana de leitura, eu acredito que daqui para o final do ano eu já termine. Se não fosse essa viagem agora para o interior, eu passaria o final de semana lendo e concluiria essa leitura, mas daqui para o final do ano eu concluo. E confesso para vocês que esse livro aqui, O Poder da Ação, do Paulo Vieira, que é um dos melhores coaches, um dos coaches mais renomados aí do Brasil e do mundo, fez esse livro. E o que é que ele fala, né? Ele fala sobre autorresponsabilidade, fala sobre produtividade, sobre conclusão de metas, alcançar objetivos. Então, se você tem uma certa dificuldade nesses pontos, é importantíssimo que você leia. Mesmo que você não tenha essas dificuldades, que você não reconheça que tem essas dificuldades, mas esse livro vale muito a pena para melhorar você como pessoa, como profissional, como amigo, como em todas as áreas da sua vida, beleza? Não é só na área profissional, não, em todas as áreas da sua vida. Vamos lá então, separar aqui as camisas dos clubes que eu tenho. Eu vou só tirar essa bagunça aqui para poder ficar mais fácil para a gente, né, poder arrumar e colocar todas as camisas aqui em cima da minha cama, que talvez não dê, viu? Por mais que minha cama seja grande, mas são muitas camisas mesmo. Eu vou tirar aqui uma por uma e vou mostrar a vocês. Beleza? Só para vocês terem noção, deixa eu pegar aqui este celular. Só para vocês terem noção, esse aqui é meu guarda-roupa. E essas duas gavetas são só de camisas de time, todas as duas. E não vai estar organizado aqui por campeonato, por competição, por país. Camisa do clube do Brasil, camisa da Europa, tá tudo misturado aí, porque foi minha namorada que arrumou. Se não fosse ela, isso estaria uma bagunça muito pior do que como está aqui. E eu vou mostrar todas elas para vocês. Beleza, galera? E a gente faz a conta aqui e no final do vídeo eu falo qual é o time que eu torço. Então vamos lá. Essa camisa aqui é a camisa do Fluminense, que eu comprei lá no Rio de Janeiro quando eu fui no ano passado. Tem a camisa do Penharol também, que eu comprei ano passado quando eu fui pro Uruguai. Tem a camisa do Real Madrid, que eu comprei porque eu achei muito bonita essa camisa do Real Madrid. Tem a camisa da Juve, que tá velha, coitada. Camisa da Juve aqui. Já saiu até o emblema. Tem a camisa do Real Madrid, que foi a primeira camisa dentre essas todas que eu comprei. Saiu o emblema do Real Madrid também, tem muitos anos, essa camisa tem mais de 3 anos, eu usei bastante ela. Tem a camisa do Barcelona, que também foi uma das primeiras que eu comprei.
Tem essa camisa que não é de clube nenhum. Tem a camisa do Botafogo, que eu comprei quando eu fui pro Rio. Tem a camisa do PSG, que eu comprei. Tem a camisa do Bahia, que eu comprei quando eu fui para Salvador. Essa camisa aqui foi quando o Bahia foi campeão da Copa do Nordeste em cima do Sport pelo placar de 1-0. Eu estava lá na final, na Arena Fonte Nova, e acabei comprando essa camisa porque eu nunca tinha ido a um jogo de um clube baiano, né? Na verdade, nenhum jogo de um clube fora daqui de Sergipe. Eu já tinha ido ao estádio para assistir jogos de Copa do Brasil, que era clubes sergipanos enfrentando outros clubes brasileiros, como o Vasco da Gama, entre outros. E aí, eu acabei comprando essa camisa do Bahia, porque realmente a torcida do Bahia é muito fanática e eu acabei um pouco me apegando com o clube do Bahia em Salvador. Beleza, galera? Depois temos aqui a camisa do 7-1 da Alemanha. Temos aqui essa camisa que eu acho muito bonita, que é a camisa da Roma. Tem a camisa da seleção brasileira, a azul, como vocês estão vendo aqui. Tem a camisa de mais uma seleção, que é a camisa da Espanha, a desse ano, da Copa do Mundo. Eu fiz questão de comprar duas camisas de seleções que eu acreditava que poderia ganhar essa Copa do Mundo. Uma delas foi a Espanha, que mal chegou na próxima fase da competição, né? Nas oitavas. Mas também comprei as camisas da França e foi a campeã mundial desse ano de 2018. Mais uma estrelinha aqui para a França. Beleza? São poucas camisas de seleções que eu tenho. Tem essa daqui da Inter de Milão, que eu acho ela muito linda também. Tem a camisa da seleção brasileira. Tem a camisa do Bayern de Munique. Agora eu só não gostei de como a minha namorada dobrou isso aqui, porque não dá pra ver os emblemas do clube. É o mais importante. Como é que eu vou mostrar? Bayern de Munique. Mais uma que eu comprei lá no Uruguai, que é a camisa do Clube Nacional. Tem também essa camisa aqui do Arsenal. Vou colocar ela aqui. Camisa do Arsenal. Tem a camisa do Milan. Tem também a camisa que não poderia faltar, do Sergipe. Daqui de Sergipe eu só tenho a camisa do Sergipe, que é o time que eu joguei nas categorias de base, Clube Esportivo Sergipe. Tem a camisa da Chapecoense, que logo depois de que aconteceu toda aquela catástrofe, né? Eu acabei comprando essa camisa aqui da Chape. Comprei a camisa do Borussia Dortmund. Comprei a camisa do São Paulo. Dentre os clubes brasileiros já tem aqui Fluminense, Fluminense, Bahia, Botafogo, Sergipe, Chapecoense e São Paulo. Beleza, galera? Tem essa camisa aqui do Manchester City também. Futebol inglês tem City, tem Arsenal. E eu acho que só, viu? City e Arsenal. Vamos lá, tem mais coisas aqui. Tem essa camisa do Palmeiras. Essa camisa aqui do Palmeiras, campeão brasileiro 2018. Tem essa camisa aqui do Santos. Essa camisa azulzinha aqui do Santos, que eu comprei quando eu fui para Santos também. Deixa eu ver. E tem mais uma camisa aqui do São Paulo. Beleza, galera? Aquela vermelhinha ali do São Paulo. E eu acho que é isso. Vou fazer a conta aqui. Talvez esteja faltando alguma camisa. Ah, tem mais uma aqui. Essa tava até no plástico. Eu não, nunca vesti. E nunca mostrei a vocês. Essa camisa do Flamengo. Beleza? Mengão. Bora lá. Acho que é só, viu? Será que eu tô sentindo falta de alguma aqui? Eu acho que sim. Eu vou fazer a conta só pra ver se tá faltando alguma. Bora lá, Fluminense 1, Peñarol 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 camisas de times eu tenho. Beleza, galera? É muito? Não sei.
Será que vocês que estão me assistindo têm uma coleção maior que a minha? Se tiver, manda lá no meu Instagram, sergiofreitas_. Beleza, galera? Vamos lá. Qual a camisa que eu tenho mais? Se é de clube brasileiro, se é europeu, se é seleção? Como vocês viram, seleção, eu tenho aqui apenas França, tenho Brasil, Alemanha, Espanha, e são essas. São apenas essas as camisas de seleções que eu tenho. Agora de clubes, alemão, eu tenho Bayern de Munique e Borussia Dortmund. Clubes italianos, tenho Inter de Milão. Vamos lá, Inter de Milão. Milan, tirado Bahia daqui. Milan. E tem também a da Juve, né? Tirado a Juve aqui. Pronto. Ah, e da Roma. Cinco camisas. Clubes franceses, apenas o PSG. Clubes espanhóis, temos Real Madrid e Barcelona. Sabendo que a do Real Madrid eu tenho duas. Beleza, galera? Real Madrid, duas. Clubes cariocas, vamos lá. Clubes cariocas, tendo Flu, Bota e Flamengo. Três. Vamos lá. Clubes paulistas: Palmeiras, Santos, São Paulo, que eu tenho duas. Deixa eu fechar aqui essas gavetas. São Paulo. E eu tinha mais uma do Corinthians, mas infelizmente chegou uma pessoa aqui e acabou pedindo de presente. E acabou levando meio que a força. E eu agora não tenho mais uma camisa do Corinthians. Beleza, galera? Bahia, Chape, Sergipe e só. Clubes brasileiros. E agora, duas do Uruguai. Clubes ingleses. Eu tenho aqui City e Arsenal. Beleza, galera? E essa é minha coleção de camisas de clube. Vocês perceberam que eu tenho algumas repetidas, né? Aqui que eu tenho duas do Brasil, eu tenho duas do Real Madrid e tenho duas do São Paulo. Porque essas e esses são os clubes que eu torço. Beleza? Então tá esclarecido aí pra vocês que eu torço pro São Paulo, apesar de não ser tão fanático. Eu sou muito. Eu utilizo muita razão nas minhas análises e por isso que ficou essa dúvida no ar, né? Qual time eu torço? E eu não tenho negação sobre algum clube, por exemplo, eu não gosto do Flamengo, eu não gosto do Corinthians, muito pelo contrário. Eu estudo todos os times diariamente, acompanho, colho informações e não tenho aquele clube que eu sou fanático e que me faz ser muito emocional nas minhas análises. E fica a dica para vocês que querem trabalhar com as apostas esportivas. Querem ganhar dinheiro com as apostas esportivas, vocês não podem ser muito apegados ao clube de vocês em questão emocional. Na hora da análise, tira o emocional, coloca o racional, porque o seu clube, tem gente que diz assim: ah, mas eu não aposto no time que eu torço. Mas é o time que você torce é o time que você tem mais informações. É o time que você sabe mais sobre o potencial dele. Então, quando ele vai enfrentar um adversário, você precisa utilizar a razão, analisar as estatísticas, colher as informações e colocar isso na ponta do lápis para poder fazer o investimento mais correto possível, né? Sem utilizar a emoção. Beleza? E é isso. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo.